What's your name? Silvia. Silvia. Bruno, prazer. Ok. Tudo bem? Sim. Sim? Podes-me dizer o que fazes aqui hoje, Silvia? Festejamos anos. É? Muitos parabéns. Anos. Obrigada. Preparada? Vamos saltar? Sim. O avião? É? Sabes a que altura é que vais saltar? Ouvi dizer qualquer coisa. É? Bem alto, não? Bem alto, acho que sim. Então vá. Mais alto. Se o teu paparazzi e não te esqueças de sorrir. Sim. É uma fotinha aos dois. We'll be right back.
All I see you on the turn. Yeah. What the? Olá, olá! Grande Silvia, grande Sasso! Tudo bem? Pode levantar, Silvia! Grande Silvia! Grande saltinho! Olha, prazer! Tudo bom! Obrigado por teres chegado a molhar!